Fala, meus amigos, tudo bem com vocês? Aí quem tiver aí com problema no compressor, nesse mini compressor de ar, tem a solução simples aí para poder resolver. Vocês vão precisar abrir ele e seguir o passo a passo aí do vídeo. É muito simples, é um defeito recorrente em alguns modelos que apenas trava o motor. Vocês vão ver ele aberto aí em funcionamento e uma lubrificação simples aí que deve ser realizada para poder fazer seu compressor voltar a funcionar. Tá ok? É só seguir aí o passo a passo, que é simples. Só vai ter um pouquinho de trabalho para abrir a carcaça, mas de resto vai ser molezinha.